Olá, meu povo bonito, tudo bem com vocês? Prazer, meu nome é Andréa, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E vamos às promoções da Natura, que sim, gente, continuam e está bombando lá no meu espaço digital. Então vamos aproveitar e comprar aquele perfuminho que a gente tanto ama e tanto deseja, com um precinho camarada. Então vamos aprender a economizar aqui no meu canal. Vou começar por esse que é o Tilete, gente, que é o frescor madeira em flor. Ele apareceu lá no meu espaço digital. Eu vou deixar aqui abaixo o link clicável do meu espaço digital e os cupons ativos do momento, tá? Eu não vou deixar o cupom aqui na tela porque toda hora está mudando, então eu vou deixando os vários cuponzinhos aqui, tanto na descrição do vídeo quanto fixado nos comentários, tá? Então vocês podem entrar diretamente no link, né, que aí já direciona para o meu espaço digital, ou me adicionar aí no aplicativo ou site da Natura que vocês são cadastrados no busca procurar consultora, coloca Andréa Raia, que é o nome do canal, tá? Então, o frescor madeira em flor está saindo de R$ 97,50 por R$ 41,57 com o meu cupom. Então, se você quer economizar, compra lá no meu espaço digital, que é economia na certa. Outro que também voltou, gente, é o Luna Fascinante. Para quem ama o Luna Fascinante, o Luna Fascinante e o Luna Absoluta, eles vão estar saindo de R$ 157,90 por R$ 80,67 cada. Então tá um preço aí bem bom. Lembrando que a Natura já reajustou alguns preços, como vocês podem estar vendo aqui, né? Os Luna, né, ficaram tudo acima de, agora com o preço cheio, né, a R$ 157,90. Então aproveita para comprar. Então esses valores que eu estou passando é com o meu cupom, tá, gente? Então vocês têm que adicionar o meu cupom. E agora temos cashback também. A Natura tá dando, para quem comprar agora em janeiro, R$ 20 de cashback para vocês usarem em fevereiro. Então vocês fazendo sua comprinha agora, vocês têm mais R$ 20 aí, né, para de desconto na próxima compra, lá para setembro. Setembro não, gente, fevereiro. Já tô querendo acabar o ano, meu Deus do céu, tô em janeiro querendo acabar o ano, tá louca. E Lia Secreto está de R$ 154,90 por R$ 91,72. Também aí tivemos um reajuste, né? Perfume Paz e Humor, gente, de R$ 134,90 por R$ 76,42. Está valendo muito, muito a pena. Paz e Humor é bem vendido, né? O pessoal gosta bastante desse perfume. E vamos ao Festival de Body Splash. Gente, os Body Splash estão todos na promoção. Body Splash, Flor de Lis, Macadâmia, Noz Pecan e Cacau, Algodão, Manga Rosa e Água de Coco, Acerola e Hibisco, Tâmara e Canela. Eles estão, olha, chupa essa manga, de R$ 67,50 por R$ 39,53. Gente, está valendo muito, muito a pena. Eu estou apaixonada por esse de algodão, gente, ele é maravilhoso. Nossa, todos eles aqui eu gosto muito, mas o algodão, gente, tá ganhando meu coração. Sabe, ele tem uma lavanda pra usar pra dormir, gente, acalma, gente, sabe? Essa correria do dia a dia, gente, eu estou apaixonada. Body Splash do perfume Luna, tá, gente? Então, Body Splash do perfume Luna e o Body Splash do meu Primeiro Humor, eles estão de R$ 77,90 por R$ 56,27. Também temos uma boa economia. E fora, né, que nós vamos ter o cashback, né, gente? Então a Natura está dando os R$ 20 de cashback para vocês usarem na próxima compra de fevereiro. Tá ok? Qualquer dúvida, se os cupons ativos estiverem aqui e vocês não conseguirem aplicar, me chama aqui nos comentários, me pergunta, qualquer dúvida, enfim, tá? Deixa aqui nos comentários. Lembrando que esses valores têm que ser adicionados no meu cupom, né? Vocês colocam prosseguir compra. E vai ter o campinho, possui cupom de desconto, vocês colocam o cupomzinho lá bonitinho, tá bom? Então é isso. Um grande beijo no coração de todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente.